bom a gente ter informação privilegiada e falar ao vivo. Qual a diferença da casa para o castelo? A casa é o seu CPF e o castelo é o CNPJ. Ah, vou explicar de novo para você aprender, ó. O delegado, o castelo é o quê do delegado? É o ministério do delegado dele, é a delegacia, os policiais, aí inclui mulher, filhos. E a casa? A casa é o delegado como pai, esposo, é pai, esposo e filho também, porque tem a mãe, o pai, né? Quem é que está me entendendo, gente? Então, a diferença do castelo é que o castelo é mais político-social. É o CNPJ. É. E a casa é o CPF. Então, assim, qual é o castelo do pastor? É o ser pastor, é a igreja, é os membros, é o dom dele. E aí inclui mulher e filhos. Veja que não fica de fora, não. Que não dá para separar, às vezes, o pastor, o delegado, do pai. Você está me entendendo? Porque o meu pai é delegado, meu pai é pastor, e queira, não dá para separar. Então, castelo do pastor, a igreja, o ministério, os moídos da igreja, a mulher, o pastor e os filhos. Agora, qual é a casa do pastor? A casa é o pastor, a mulher, os filhos e a família. E a profissão? Não, a profissão também... A brusma não é muito, é mais do castelo. Quem é que entendeu? Senhor! Pastor, eu sonhei construindo um castelo. Esse castelo inclui sua profissão e família. Sonhei construindo uma casa, inclui sua família. Tome! Tome! Pode dar o Google agora, dia 11 do 6, que não tem. Aí é onde você aprende a interpretar sonhos e queremos que você interprete sonhos, né? Queremos sim. De uma forma simples, gente. Aqui só tem um copo d'água, e um copo de café e a gente conversando. Pode perguntar. Hã? Eu entendi, pastor. É a profissão, castelo. Profissão, igreja e ministério. E é família. Não esqueça não, o castelo não separa a família não, tá? O castelo está ligado à profissão, né? A igreja, o ministério e a família, o castelo do pastor no caso, né? Agora a casa não, a casa é o pastor, não é nem o pastor, é o Tonhão, a mulher, o filho e a família toda. Deixa eu ver o nome, pronto. Tem alguma pergunta? Então, faço as perguntas.